Fala galera, tô com meu amigo, grande guitarrista Fabiano Carelli. Eu tenho o grande guitarrista Fábio Maca, pô. Guitarrista do Capital Inicial e grande professor da maior escola de música da América Latina, o GIT. E, pô, sem palavras, né? O cara conduziu o show inteiro aí, um showman. Imagina, desce um alô aí pra galera. Você embora? A galera que tá começando, que pensa em ser chato, em acompanhar a banda, em dar aula, que você desse uma luta pra galera, fazer guitarra. Eu acho que é importante, assim, não só ficar tocando no quarto, não só estudar, tem que ir pro bar, pra noite. Eu fiz, né, no meu caso foi um pouco assim. Mas também só tocar e não estudar, não praticar também é ruim. Por isso que é importante arrumar um bom professor. Hoje em dia tem opções de aula pela internet. É legal, ajuda, é um complemento bom. Só que na minha opinião, se você está matriculado numa boa escola, vale muito mais a pena. Eu indico para a galera de Salvador e região a estudar a Escola de Música Fábio Maca, com esse cara aqui que é um grande talento da guitarra e um grande professor também. Certo? Velho, brigadão. Obrigado a você. Queria que você falasse também, assim, quem não conhece muito seu trabalho fora do Capital, que você tem outras influências, né? Quem quiser ir no Facebook ou no Instagram pesquisar, Pad Boy, que é uma música que tem influência de ritmo brasileiro, baiano. Você falasse um pouco desse Fabiano fora do Capital. Na verdade, eu tenho esse CD gravado, tinha gravado esse CD um ano antes de eu entrar no Capital, mas nunca tinha lançado. Eu não gostava da mixagem, eu gravei com um equipamento meio tosco na época. E em algum momento eu falei assim, ó, vou lançar. Eu lancei em CDR, foi um disco que foi oficialmente lançado. Até preciso tentar em algum momento relançar isso, pelo menos online, né? Eu tô começando a trabalhar algumas coisas pro próximo CD. Mas é como ele disse, eu gosto de Peraldo Monte, entre outros guitarristas. Eduardo Anui, Moza Melo. Na verdade, esse curso que eu fiz com o Moza, me colocou pra fazer esse curso com o Eduardo Monte, os alunos eram tipo o Rafael Bittencourt. Pô, mas. O pessoal tudo entendeu? Então eles já eram famosos, assim. Eles estavam lá estudando, sacou? E foi assim, ali eu tive uma. A camisa, cara. Red. É influência mesmo? Pô, eu gosto, cara. Eu gosto desde thrash metal até, como eu disse, até samba, bom, baiano. E dá pra colocar esse som no Capital Inicial? Pô, os caras gostam pra caramba, cara. A gente... Eu não lembro se quando morreu a gente fez uma... Bom, a gente chegou a fazer uns covers, a gente faz uns Ramones às vezes. Cara, um dos caras mais punk, né? A gente faz um trecho de Led Zeppelin, uma época. Como foi, assim, eu acho que todo guitarrista sonha em tocar no palco grande, mas tocar no Rock in Rio com aquela dimensão é coisa que é pra privilégio pra poucos. Como foi tocar no Rock in Rio? Eu toquei três vezes. Três vezes? Duas no Brasil e uma em Lisboa. E agora nós vamos pra quarta, né? Ah, cara, é uma puta emoção, até porque quando eu era moleque eu assistia pela TV os shows, né, cara? E eu imaginava, nossa, comecei meio que a tocar guitarra quando eu vi o Guns N' Roses em 91, pela TV. Depois, no ano seguinte, eu via o pessoal, via ao vivo o Guns N' Roses em 92. Eu tinha 14 anos, né? Minha música com minha mãe deixou ir no show. Pô, eu vi os caras de pesagem de perto e falei, poxa, vou começar a tocar guitarra. Porque minha mãe tocava piano, eu tocava violão clássico, mas nunca tinha. Eu não tinha muita vontade porque eu não gostava. Assim, hoje eu gosto, eu perco aqueles ovos, mas é porque eu tocava muito bom, né, cara? Massa. Mas hoje eu toco um pouco de cara. Queria que mandasse um aluno também pra galera da Rádio Rock Friday, né? Que é uma das maiores rádios online pra galera que conhecer. Um abraço pra galera da Rádio Rock Friday. Lá. E é isso, velho. Muito obrigado. Valeu, cara. A gente se vê em São Paulo. Eu não gosto de assistir na Expo lá pra gente se bombar, cara. Parabéns.